two, fight! Simplesmente eu começo a parar de. Para, Sônia para de tentar fazer zune porque não tem como ela fazer isso contra. Essa é a pior variação se ele colocar. Não tem como fazer isso contra a Cassie, né? Cassie é um. Por causa de uma magia, né? A Cassie se torna counter. E se vocês estiverem ouvindo uma musiquinha um pouco de fundo, gente, desculpa, tá? Primeira vez que eu tô gravando no PC com áudio. Então, distância do microfone. Se tem muito ruído, se capta muito ruído, vizinho ouvindo pagode. Até o barulho do ventilador pode atrapalhar, né? Quem tá assistindo aí, galera, não esqueça de dar aquele like, compartilhar no futuro, comentar stagger, build, variação. Tô achando que é um jogo de estratégia de variação e tudo mais. Prefiro começar na direita, mas tá bom, né?
Cassie Cage. Sonya. Calma aí. Shirai Ryu Firegun. Fight! E as vozes?
Round 2. Fight. Final round. Fight! Pra próxima, um personagemzinho chato de enfrentar, sou obrigado a colocar no canto, bater e tal. Ainda mais na Steam, todos os lados tem.
Round 2. Fight! Fascinam. Round 2. Fight! Não recomendo. Aprenda com isso. Final round, fight! The Joker. Gears. Vamos pra segunda. Vamos ver. Opa, escolhi o mapa. Wuxi Dragon Brother. Bom, agora ele não vai começar com D4 de novo porque já deu, né? Então, assim, mudar um pouco a estratégia, né? Conto. Então, vou começar com F1. Vamos ver se ele vai vir de joelhada e se eu ganho isso. Round 1. Vamos lá.
Fight! Oh!
crescer. Foi. 2-1 pra Phelps. Acho que ele desconectou. Cabal wins. Primeira foi. Lembrando que FT 3, tá, gente? Então tem que ganhar mais duas ainda. E ele 3, óbvio, né? Só saber contar. Sonia. Mas sabe que contra o Cabal, não sei se as variações da Sonia influenciam tanto, não. Porque só se ele ficar, né, o counter não é uma boa, ele não tá plantando em cima de mim. Não é a questão de vou mudar a variação porque vou ganhar um comando que pega mais de do Cabal, pega o pulo, não tem muito isso não. Ele tem que outplay me pra conseguir ganhar. Fight.
especiais. Round 2. Fight! Sonia. É, mais um, vamos lá. O Laranja tá com dificuldade de conseguir parear uma distância que ele bata e não apanhe, porque B1 do Cabal, assim, é insuportável. Mesmo ele tentando o F4 dele, que é um mistério bem... É 50-50, né? Vocês sabem, né? Acho que a Sonia fica mais uma, mais duas. Mas o F4 é 10, 12 frames. É, não é uma tag que você fica... Ele pode usar 1-3 magia, 1-3 magia, 1-3-4. Acho que atrás 2 magia, só que ela é curto alcance. Não é uma coisa que vai. Sonia Cabal. Calma aí.
Shinnok's Bone Temple. Vamos lá. 2-1 pra mim. Isso não, tá, gente? Ele mandou magia aprimorada. Provavelmente. Né? Deveria ter feito trás frente 2 pra garantir que eu ia, não ia ter pixel mágico. Né? Mas né? Aquela coisa do medo na hora, não saber o que fazer direito, né? Acontece. Yeah.
não é nada. Round 2, fight. Eu falei que colocar cabal, né? Também. Jackie Briggs, Cassie Cage. Tournament. Jackie Briggs, Cassie Cage. Ai, ai. Tournament. Eu fico mais com medo de bater na Cassie, mais na Cassie, na Jackie, mais na Steam. Ele tá tentando fazer reset de menos 2, né? Só que é muito zoado aqui no Steam a qualidade disso. Parece que eu não tô tendo reflexo, é como se ele ficasse plus. Ele não fica plus quando dá aqueles 2 soquinhos, ele fica menos 2, se não me engano. Se ele ficasse plus, não, o boneco teria sido nerfado há muito mais tempo, né? Porque o cara faz um stag com menos 2.
com plus ou neutro, pula pra cima, não dá nem tempo de pular como vocês estão vendo. Quando ele vem pra combo não dá tempo de pular, ele quer fazer o combo em cima. Ele não tá resetando. Jackie Briggs, Cabal.
quase sem recompensa. Final round. Fight. Demais. Desista.